ABC Filmes do Brasil apresenta Volte M. Volte. Beleza, Sara. Vamos. Estou louca para entrar. Ruth, que beleza. É fantástico. Quando foi construída? Não foi construída como está agora. Houve muitas modificações. Que vento frio por aqui. Senti um calafrio pelo corpo todo. Oh, que pena. Deve ter sido o homem que veio consertar. Seth deve ter dado pulos na sepultura. Que assoalho bonito. Não vamos sentir frio. Sara, venha ver essa mesa como é bonita. Ruth, a cozinha. Puxa! Eu vou lá pra cima. Ô, Sara, leve isso, por favor. Ruth, encontrei meu quarto. Eu reconheci, como se tivesse estado aqui antes. Vem ver. Antes, mas a porta abriu sozinha. Sou o Pat McDougall, seu vizinho. Vi seu carro parado aí fora e vim lhe dar as boas-vindas. Por favor, entre. Eu sou Ruth Bennett. Sara e eu acabamos de chegar. Sejam bem-vindas. Obrigada. Eu ensino antropologia na universidade. Sara precisa conhecer. Ela é minha sobrinha. Vai se matricular para o próximo semestre. Eu ficarei contente. Ruth! Esta é minha sobrinha, Sara Dunning. Querida, esse é o professor McDougall, nosso vizinho. Olá. Eu adorei esta casa. Sim, é encantadora. Presumo que você herdou. Essas casas velhas raramente são vendidas. Foi uma grande surpresa. Red Campbell era minha prima, mas eu quase não a conhecia.
Visitei-a uma só vez, quando era menina, mas eu... acho que ela simpatizou comigo. Eu sempre senti uma certa afinidade com esta casa. Conheci a Rhett? Para ser franco, não. Tentei visitá-la várias vezes, mas sua prima não encorajava muito as visitas. Não sei porquê, mas eu... sabia que a casa era assim. Você precisa ver a cozinha. Gostaria de ver a cozinha? Sim. Pertencemos a esta casa. Eu sei que é assim. Oh, mas é encantadora. E tem eletricidade. Com todo esse aspecto antiquado, eu não esperava por isso.